Salve, rapaziadinha, sejam muito bem-vindos ao meu canal de React aqui no YouTube. Quem tá falando com vocês é o Ian. E hoje, a pedido de vocês, eu vou reagir ao rap do Sakuta do canal do Mikael. Mas antes de tudo, quero agradecer vocês, a gente já tá pertinho de bater 54 mil inscritos aqui no canal. Muito obrigado de verdade, velho. É um absurdo, mano. Sempre que eu penso, velho, que são 54 mil pessoas, mano, me assistindo, velho, eu fico em choque. Mas enfim, rapaze, muito obrigado do fundo do meu coração, velho. Vocês realizaram meu sonho. Eu sou muito grato a cada um de vocês. E lembrando vocês, temos vídeo todos os dias no canal, 4 vídeos por dia. Então deixa o seu like, se inscreva no meu canal e ativa o sininho para não perder nenhum conteúdo. Conto com a ajuda de vocês. Me segue também no Instagram, rede social que eu mais sou ativo. Me segue por lá. Me segue na Roxinha também, na React, tudo junto você me acha por lá. E entra no nosso servidor do Discord, vocês não vão se arrepender, o povo é super simpático, é sempre tipo gente boa. Lembrando que o link original reagido vai estar na descrição, dá uma moralzinha lá, e dito isso, vamos pro som. Então vamos que vamos, rapaz, direto pro canal do Mikael, o rap do Sakuta de Bunny Girl, em 3, 2, 1, play. Em 6 de maio, encontro uma Esse anime é muito garota bom, velho, parece ser vestida muito de bravo. coelhinha. Ela é Sakurajima, mas não entendia porque só eu ri, ninguém via. A síndrome da adolescência é um trauma que traz consigo consequência. Cansada da fama, essa crise fez com que o mundo apagasse a sua existência. O que me fez te ajudar é porque da minha irmã ninguém acreditava. O bullying virtual, cortes em seu corpo, essa crise só traumatizava. Farei de tudo pra ter a chance de ficar perto de você até o fim. Quero ser o alguém pra você, como essa pessoa sempre foi pra mim. Se eu caísse no sono, novamente nunca mais Mas, gente, pera aí, rapidinho. Como que ele descobriu isso? Que, tipo, só quem dorme não vê ela? Deixa aqui nos comentários. A sua despedida, porque eu ainda não fiz tudo que eu podia. Mas relembro de todos os momentos em que só nós dois juntos passamos. Meu amor supera a ignorância do mundo, mas saiba que eu te amo. A minha irmã traumatizada, minha mãe hospitalizada, adoecendo mentalmente por não conseguir aceitar. Meu pai nos deixou de lado pra ficar ao lado dela, vivendo por ela, juntos vamos nos recuperar. Encontro meu pai e nossa mãe melhor está. Vai a cair de finalmente para a escola irá. Sem medo é hora de iniciar a nova história. Mas no dia seguinte ela perde suas memórias. Tudo vejo retornar. Morto em um acidente, só ela pôde se salvar. O coração transplantado pra ela continuar. Meu peito sangra, pois meu coração está mais de um lugar. Por ela esse acidente virá acontecer. Jogo o que eu faço, não quero morrer. Mas o meu destino saiba, eu aceitei. Eu jamais iria te odiar, porque eu sempre te amei. Mas já era tarde demais, não cheguei a tempo. Pulso batida, vejo ela caída, a mãe está morta. Mas é bom te ver de novo, mas não vou deixar que saia daqui. Eu prometo seremos felizes. Lembra, foi isso que eu prometi. Se morresse pela minha felicidade, eu me sentiria culpado. Jamais jogaria fora meu primeiro amor. Choco, muito obrigado. Meu Deus, mano. Porra, já não ia mais ver o anime, tá ligado? Meu Deus do céu, mano. Mano, devo admitir que o Mikael me enganou facinho, hein, velho? Pelo amor de Deus, mano. Cara, realmente, mano, se rolasse aquilo ali, eu não ia mais assistir o anime, tá ligado? Porque eu já basta One Piece na minha vida que me faz ficar inchado, tá ligado? Eu não quero outros, mano. Pelo amor de Deus, mano. Eu chorei em um One Piece, não tá escrito. Imagina em um anime desse jeito aí, cara. Tá ligado? Outro anime é aquele do pianista, velho. O do pianista eu não chego nem perto, cara.
Pelo amor de Deus, mano, não vou ver o do pianista, cara. Podem pedir o quanto quiser, não vou assistir, mano. De jeito nenhum, cara. Eu entro em depressão se eu assisto aquele anime. Não é nem zoeira, velho. Mas, mano, eu tô muito curioso pra entender como que ele sabe que só quem dorme não vê ela, tá ligado? Porque com certeza esse malucão aí, ele já dormiu alguma vez na vida dele, né? Ele não é um maluco. Ele já deve ter dormido e ele via ela mesmo assim. Eu queria entender como que ele chegou à conclusão, sabe, que só quem dorme deixa de ver ela, e como que ele conseguiu lembrar dela mesmo depois dele ter dormido, tá ligado? Ele viu alguma foto, lembrou dela, mas é que, tipo, a proposta do anime é quem dorme esquece da mina. E ele lembrou mesmo assim, então deve ter algum negócio rolando por aí, tá ligado? E, cara, vou falar pra vocês, mano, eu fiquei com muito medo dela realmente morrer, mano, porque... Não ia dar pra mim não, viu, cara? Não ia rolar. Mas, cara, eu tô com muita vontade de assistir esse anime, até porque vocês falaram que ele é bem curto e dá pra terminar em um dia ou dois, tá ligado? Então, vai ser bem da hora, mano. Eu quero, tipo, tirar um dia pra eu não fazer nada, só assistir esse anime, tá ligado? Porque eu tenho certeza que eu vou gostar muito. E se bobear, vai ser um dos meus tops, mano, porque eu curto esse tipo de anime que é mais voltado à história, tá ligado? Não só porradaria e magia e toma soco na cara e chute no olho e tudo mais, tá ligado? E, mano, falando um pouco da música, velho, o Mikael, ele é insano, cara. Sério, o bichão, ele é muito brabo. E eu falo, mano, esses moleques que estão surgindo agora, o Mikael, ele não surgiu agora, ele tá faz um tempo, tá ligado? Mas eu tenho certeza que ano que vem, mano, vai ter muita gente estourando aqui no Rap Geek, tá? Mano, ele fez letra, voz, mix, master, edição e instrumental, tá ligado? Ele só não fez a thumb do bagulho, o resto tudo ele que fez, mano, e ficou uma qualidade... absurda, mano, e eu adorei do jeito que terminou a música, cara. Tipo, ele termina agradecendo a mina, tá ligado? Olha que da hora isso aqui, ó. Meu primeiro amor, chocou, muito obrigado. E daí toca o piano e para, tá ligado? Muito da hora, velho. Eu gostei muito, velho. Muito brabo mesmo, mano. Mas enfim, rapaz, esse foi o vídeo. Eu espero do fundo do meu coração que vocês tenham gostado. Lembrando, temos vídeo todos os dias no canal, 4 vídeos por dia, então deixa o seu like, se inscreva no meu canal e ativa o sininho pra não perder nenhum conteúdo. Conto com a ajuda de vocês. Me segue também no Instagram, rede social que eu mais sou ativo. Me segue na Roxinha, na React, tudo junto, você mexe por lá. Entra no nosso servidor do Discord, deixa aqui nos comentários sugestões de outros raps e vídeos pra eu reagir. E é isso, mano, tamo junto, vocês são brabo. Até o próximo vídeo e falou!